Seja bem-vindo à Comissão Executiva. No programa de hoje fazemos o balanço dos 8 anos de mandato de Ben Bernanke como Presidente da Reserva Federal Norte-Americana. A sucessora Janet Yellen tem grandes desafios pela frente. Vai ter de continuar a retirada de estímulos sem comprometer a recuperação económica. Aos desafios internos da economia norte-americana juntam-se as fragilidades dos países emergentes que estão a lidar mal com a redução dos estímulos nos Estados Unidos. Neste programa analisamos também qual o papel dos bancos centrais em tempos de crise. Ben Bernanke sai hoje da Reserva Federal Norte-Americana, 8 anos depois de ter assumido um dos cargos mais importantes do mundo. O balanço é positivo, mas a sucessora Janet Yellen tem em mãos uma tarefa difícil: proteger a economia do fim dos estímulos. A situação em 2009 exigia medidas extremas. Depois da queda do Lehman Brothers, a falta de confiança na banca gripou o mercado. Era preciso fazer circular dólares e foi isso que Bernanke fez. 8 anos depois de ter assumido um dos cargos mais importantes do mundo, o da presidência da Reserva Federal Norte-Americana, os críticos falam no perigo de uma distorção do mercado, mas quase ninguém arrisca realmente a criticar o homem que fica para a história como um tampão na sangria do Wall Street capaz de restaurar a confiança. O legado de Ben Bernanke, conduzir a aterragem da economia para fora destas políticas expansionistas, esse fica para a nova presidente Janet Yellen, que assume o cargo a partir do dia 1 de fevereiro. E a proeza, dizem os analistas, é porventura mais difícil do que a de Ben Bernanke, mas disso a história rezará mais tarde. Depois de uma Fed generosa de Alan Greenspan, acusado de ter facilitado a crise do subprime, eis que o seu sucessor, Ben Bernanke, volta a abrir a torneira da liquidez para evitar o colapso da maior praça financeira do mundo. Em 2008, Bernanke pôs o dedo na ferida. Disse então que, tal como em todas as crises passadas, a raiz do problema está na perda de confiança dos investidores e do público na saúde dos bancos. O homem que chega à Fed com a intenção e o perfil de se demarcar do animal político que era Greenspan acabou por ser uma das figuras, se não a figura mais importante do mundo nos anos recentes, a pessoa do ano da revista Times em 2009. Bernanke fica para a história como o arquiteto de uma política monetária concentrada em baixar o custo do crédito através da pressão sobre as taxas de juros de longo prazo, quando as colocou próximas de zero. A estratégia passou por compras diretas de ativos com colateral hipotecário. Resultado, o balanço maior de sempre da Fed, 4,1 bilhões de dólares e sempre a subir. Bernanke foi o primeiro responsável da Fed desde a Grande Depressão a usar o poder do banco de conceder empréstimos de emergência para salvar empresas em quase cada esquina do setor financeiro e não só. E poderá ser o último, já que o Congresso retirou esse poder ao Banco Central. Olhando para os números, é difícil dar menos que nota máxima a Ben Bernanke. Em bom da verdade, também devo dizer que Ben Bernanke atacou bem, o pós-crise financeira e, portanto, os seus planos de quantitative easing, de estímulos monetários muito agressivos, têm, de facto, contribuído sobremaneira para a recuperação da economia americana, a recuperação do mercado imobiliário, a recuperação do nível de emprego. Também honra lhe seja feita que há méritos. A economia cresceu 4,1% no terceiro trimestre de 2013. Desemprego no nível mais baixo desde o início da crise financeira e não há riscos à vista sobre uma hiperinflação. Difícil será retirar os estímulos sem deixar a inflação sair de controle e sem desfazer os impactos positivos do pacote de estímulos. Para Yellen fica a batata quente de desfazer as bolhas em formação em alguns ativos sem prejudicar a economia. A nova presidente da Reserva Federal, a senhora Yellen, tem um desafio muito sério e sem precedentes na história, que é retirar gradualmente este nível de liquidez do sistema financeiro. E aqui o segredo está no gradualmente. E eu penso que aqui o gradualismo deve ser exatamente porque não se pode pôr em causa o crescimento económico norte-americano, não se pode pôr em causa os fluxos de capitais ou fluxos de saída de capitais de vários países emergentes, nomeadamente aqueles que já estão com problemas ou desequilíbrios graves nas suas balanças. E que poderão ter impactos também no resto do globo, como vimos. E depois pelo efeito de contágio, exatamente. Mas por outro lado, não pode pôr em causa, de facto, a estabilidade financeira do sistema. Ou seja, não pode criar bolsas demasiado inflacionadas de ativos. Ou seja, tem que se procurar ir secando gradualmente esta liquidez. Nos últimos anos, em especial nos últimos dias,
Os emergentes deram a provar ao mundo um pouco do que se pode esperar se Yellen falhar na sua missão de uma aterragem suave da economia com o fim das políticas monetárias expansionistas. E para analisarmos o tema de hoje, contamos com André Castro Silva, Tofik Rigby e Jorge Farinha. Muito obrigada aos três pela vossa presença neste Comissão Executiva. André Castro Silva, começo por si. Ben Bernanke esteve 8 anos à frente da Fed. O mundo mudou nestes 8 anos, principalmente nos últimos 5, depois da falência do Lehman Brothers. Bernanke soube agir perante a crise? Sim, o Bernanke agiu rapidamente. A primeira coisa que ele fez foi garantir que houvesse liquidez no mercado, que houvesse moeda no mercado. E uma coisa que nós podemos dizer também é que a avaliação que nós podemos fazer sobre um presidente do Banco Central, principalmente sobre as expectativas de inflação, são boas com relação ao Bernanke. Então, trouxe um gráfico para cá que mostra bem isso. Então, esse gráfico ele possui 2 ativos. Um deles é o ativo com indexado pelo governo, outro ativo que possui também a inflação. Quando nós tomamos a diferença entre eles, nós temos as expectativas de inflação. Então, nós vemos que essas expectativas de inflação foram baixas durante a crise. A parte escura mostra uma queda dessas expectativas de inflação. Mas depois nós vemos expectativas de inflação em torno de 2%, o que é uma avaliação boa sobre esse período. Tofik, Ben Bernanke passou grande parte da sua vida a estudar o fenómeno da Grande Depressão. Tem, aliás, uma tese sobre essa Grande Depressão de 1929. Essa tese explica o que aconteceu, porque é que aconteceu e como é que podia ter sido evitado. Há quem critique Ben Bernanke de ter agido tarde demais, de não ter conseguido prever quando surgiu a bolha económica, a crise do subprime, não ter conseguido prever o que vinha depois disso. Concorda? É verdade e também não é, porque no fundo o próprio problema de subprime não pode ser acusado diretamente por o ter causado, e daí que mesmo o Alan Greenspan, o seu antecessor, que tinha sido avaliado de uma forma positiva quando estava praticamente a sair da Reserva Federal Americana, logo a seguir começou a ser criticado por ter sido responsável pela crise financeira. É óbvio que o Ben se apercebeu muito tarde, com algum atraso, das consequências, porque ele achou que o sistema financeiro ia suportar, por exemplo, a falência de um banco como Lehman Brothers. E, de facto, esta falência acabou por criar uma crise bastante importante e com consequências que todos nós conhecemos. Agora, de facto, nunca é tarde e teve a sua intervenção, aplicou alguns métodos que não podem ser considerados como sendo convencionais e seria muito provavelmente ainda cedo para avaliar se realmente este impacto foi muito positivo, porque enquanto os indicadores dizem que sim, mas nós não sabemos como é que estes mesmos indicadores vão evoluir nos próximos tempos, porque mesmo quando se fala que a criação de moeda acabou por não criar inflação, eu não tenho muito bem certeza disso, porque reparem, a maioria dos países emergentes, em defesa do valor da sua moeda versus o dólar, que tiveram que intervir várias vezes para comprar muitos dólares no mercado, exatamente para não permitir uma valorização excessiva das suas moedas em relação ao dólar e dopar um pouco as suas exportações. Neste momento, estes países estão com reservas muito baixas em termos de divisas, em termos de dólares, e eu não sei se no futuro não iremos assistir eventualmente a uma subida da inflação. Mas mesmo assim, Estados Unidos, neste momento, tendo uma taxa de inflação relativamente reduzida, penso que não se corre nos próximos tempos um risco iminente, mas eu acho que os resultados da política norte-americana têm que ser olhados com alguma cautela. Neste momento ele conseguiu travar ou estancar a hemorragia, mas não sei se de uma certa forma não acabou por anestesiar um determinado problema
que uma vez passado o efeito, se não voltará a surgir. E todo o mundo está com os olhos postos nos Estados Unidos, porque não sabemos como os Estados Unidos se constipam, o mundo tudo começa a tossir. E eu acho que este é um momento histórico bastante interessante, mas também podemos colocar a pergunta: o que é que teria acontecido se o Ben não tinha adotado aquelas medidas, não é? Eu acho que teve coragem de adotar medidas originais, e eu acho que, no mínimo só por isso, o seu trabalho tem que ser elogiado. Não é? Jorge Farinha, também duvida aqui do resultado final de todas estas medidas que foram levadas a cabo nos últimos anos por Ben Bernanke? Sim, eu acho que aqui há que ver os efeitos a curto prazo e os efeitos a um prazo superior. Tal como disse o Taufik, Alan Greenspan foi visto na altura como um dos melhores presidentes da Reserva Federal de sempre, não é? E logo a seguir, 2 ou 3 anos a seguir, foi acusado de ter mantido as taxas de juros baixas demais durante demasiado tempo, a ponto de criar problemas de especulação imobiliária, de problemas de subprime que nós conhecemos. E, portanto, esse juízo verdadeiramente só pode ser efetuado, digamos, a um prazo superior. Dito isto, a verdade é que Ben Bernanke suportou dificuldades quase inimagináveis, porque quando ele começou em 2006, a economia estava a crescer a 3%, o desemprego estava a níveis baixos, 5%, havia pressão nos preços imobiliários e, como nós sabemos, ninguém na altura, muito poucas vozes, perceberam que havia problemas sérios com o subprime, que havia problemas sérios com a insustentabilidade da especulação imobiliária, que havia problemas com a subcapitalização dos bancos. E, portanto, ele teve a coragem de, quando esses problemas se tornaram aparentes, ele tomou uma série de medidas muito pouco convencionais, muito pouco ortodoxas. Até inéditas para os Estados Unidos. Para os Estados Unidos, sim. Embora, por exemplo, o Japão, desde 2001, que já tinha feito programas semelhantes, embora com outros objetivos, com uma dimensão talvez menor. Mas Ben Bernanke, a partir desse momento em que tomou consciência dos problemas, e é preciso ver que em 2007, quando apareceu a crise subprime, ele inicialmente pensava que ele estaria restrito aquele setor e não iria lastrar, mas mal, e esse é o grande desafio que podemos dar, mal ele se apercebeu que os problemas extravasavam muito o setor subprime, não teve dúvidas nenhumas em tomar medidas rápidas de injeção de dinheiro na economia, de manutenção das taxas de juros a níveis mais baixos possíveis, de forçar, digamos, bancos a juntarem-se para evitar o pior, os chamados casamentos shotgun, ou seja, casamentos à força da bola, de ajudar, digamos, alguns bancos a não irem à falência, embora tinha deixado Lehman Brothers. E, portanto, esse conjunto dessas medidas, de facto, permitiu ultrapassar, provavelmente, os riscos que eram muito grandes, uma depressão, portanto, e que a recessão não fosse, digamos, aos níveis que ele conhecia muito bem dos seus estudos da Grande Depressão. Era exatamente a minha pergunta, André Castro Silva. Se Ben Bernanke salvou os Estados Unidos de uma nova Grande Depressão? Bom, em 2008, que se pode dizer que existe evidência que mostra que é verdade isso. Que uma coisa que, antes do Bernanke assumir como presidente do Comitê de Mercado Federal, ele, num seminário em que o Milton Friedman estava lá, Milton Friedman foi o primeiro investigador sobre a depressão, e ele falou que um dos problemas da depressão de 1930 foi a falta de moeda que existia naquele período. E o Bernanke falou nesse seminário que, graças a Milton Friedman, isso está claro agora, realmente foi o Banco Central dos Estados Unidos que acabou por fazer com que... Mas também graças a ele isso não iria mais acontecer. E isso foi antes dele ter assumido como presidente, e ao assumir a presidência, realmente, em 2008, ele tomou essas medidas que provavelmente contiveram uma crise muito mais profunda. Agora, depois disso, as medidas que foram tomadas de aumento da liquidez talvez podem agora ser consideradas excessivas e existem críticas sobre isso, existem mais incertezas sobre isso. Mas no momento da crise, em 2008, provavelmente as ações que foram tomadas ali naquela época foram as ações que deveriam ter sido tomadas. Ainda assim, Taufik, quando assumiu o segundo mandato, já na presidência de Barack Obama, da primeira vez tinha sido ainda George Bush. Ainda assim, quando assumiu o segundo mandato, teve a menor taxa de aprovação da história.
Porquê? Estávamos em 2010, já tinha tomado as primeiras medidas, já tinha salvado o grupo AIG, tinha também estado na venda do Merrill Lynch ao Bank of America. Porquê que não ficou tão bem visto neste segundo mandato? Eu não sei se ele não pagou também pelo problema do relacionamento do Barack Obama com os republicanos, apesar do Ben ser um republicano, não é? Portanto, já vem do tempo do próprio George W. Bush. Porque, repara, há uma corrente dentro dos Estados Unidos, nomeadamente a mais à direita, digamos, da classe política, que está muito preocupada, e penso que a maioria dos economistas tem, de uma forma consciente ou inconsciente, esta preocupação, do nível de endividamento dos Estados Unidos. Estados Unidos, neste momento, tem uma dívida pública da ordem dos 200% do seu PIB. Estamos a falar de qualquer coisa como 17,2 trilhões, não é? É um montante astronómico de dívida. E, de facto, isto está a chumbar um pouco qualquer perspectiva. No fundo, a questão é que existe uma quantidade de moeda norte-americana que não está a ser movimentada no mercado internacional, que está estocada, não é? Que está armazenada, quer sob forma de petrodólares dos países produtores de petróleo ou dos próprios alguns países asiáticos, nomeadamente a própria China, e que se injetarem de um dia para o outro esta quantidade toda de dinheiro, isto pode ter eventualmente consequências muito complicadas. E julgo que, devido a este efeito do endividamento e do medo, como eu referi há pouco, que as medidas sejam apenas as medidas sedativas do problema da economia real. E qual é o problema da economia real? Eu julgo que, do ponto de vista dos Estados Unidos, o problema da economia real está sempre relacionado com a criação de emprego. Ou seja, mesmo o guidance, do forward guidance da própria administração norte-americana e da própria Reserva Federal está praticamente alicerçado no conceito do emprego. Aliás, o próprio programa de estímulos também vai dependendo um pouco da taxa de desemprego. Exatamente, e neste momento até está em causa se devem manter aqueles indicadores naquele nível ou se devem os alterar se quiserem manter uma taxa de juros tão baixa. Porque se realmente o desemprego que está a baixar, que está neste momento, se não estou enganado, em 6,7%, se baixar abaixo dos 6,5%, naturalmente o que o mercado espera é que a Reserva Federal norte-americana mexe nas taxas de juros. Neste momento a retoma não deixa de ser muito frágil, não deixa de ser algo para observar e para monitorizar de uma forma assertiva e, por isso, a próxima, o atual presidente da Federação, da Reserva Federal Americana vai ter que tomar algumas decisões muito importantes e tem este desafio a saber se, de facto, vai mexer nas taxas de juros ou não vai mexer. Isto são decisões muito complicadas devido à grande incerteza que isto tudo está a gerar. Jorge Farinha, quando olhamos para o crescimento do PIB nos Estados Unidos, ficou nos 3,2% no último trimestre do ano passado e estima-se um crescimento de 3% para este ano. Quando olhamos para estes números, que cuidados é que devemos ter a analisá-los? Ora bem, nós temos de ter sempre todos os cuidados em olhar para esses números, porque uma questão é o que se passa no curto prazo, coisa que é a sustentabilidade daquilo que observamos. E isso, voltando um bocadinho à questão de porque é que Bernanke, na sua reeleição, teve algumas dificuldades, é preciso ver que entre 2006 e 2010, principalmente creio que foi em outubro de 2010, a taxa de desemprego passou de 5% para 10%. E, portanto, na altura em que Bernanke foi reeleito, havia a questão de saber se as medidas que ele estava a tomar estavam a ter devidamente um impacto económico. E argumentava-se não só que o desemprego estava a níveis muito elevados, enfim, para nós parece baixo, mas para os Estados Unidos é muito elevado, mas também que não havia um efeito muito grande na altura na economia pelo facto de que as medidas não estavam a conseguir entusiasmar o setor imobiliário e, compensivelmente, que havia um excesso de oferta de casas, não é? E ainda estavam para sentir os efeitos da injeção de dinheiro sob a forma de impacto nas bolsas e de aumento do grau de confiança nos consumidores, que veio a revelar-se importante para os números que nós vemos hoje. Ou seja, é preciso ver que nos últimos 18 meses
em função de toda esta política financeira monetária, tem havido um aumento das bolsas de 40%, e isso em 18 meses implicou que a confiança dos consumidores levou a um aumento de consumo e um início de uma recuperação do setor imobiliário. Agora, isso está tudo muito dependente desse excesso de liquidez, porque contrariamente àquilo que se esperaria, o dinheiro que foi injetado foi primordialmente para o setor financeiro em nível de bolsas, com algum efeito moderado no setor imobiliário, e resta saber se isso irá sustentavelmente traduzir-se em maior nível de empréstimos à economia, que só está a acontecer por força do arrastamento do consumo em função desse novo poder de compra. Se nós vamos agora retirar esses apoios financeiros ao ritmo de 10 mil milhões por mês, há aqui este risco de que, de um momento para o outro, vai desaparecer esse impacto que tem sido positivo, digamos, a curto prazo, e tudo dependerá se os bancos, com os seus excessos de liquidez que têm, se irão ou não emprestar a economia real. E isso vai depender muito de vários fatores, nomeadamente do próprio ambiente económico internacional, onde há alguns riscos nos países emergentes, digamos, da economia como um todo. E esses desafios que Janet Yellen, que assume amanhã a presidência da Fed, esses desafios que tem pela frente são muito difíceis, porque têm a ver com a sustentabilidade a longo prazo que o Jorge Farinha acabou de referir. Como é que vai ser possível, e sendo, não sei se tem alguma influência ou não, a primeira mulher também à frente da Reserva Federal Norte-Americana, como é que vai lidar com estes riscos de um crescimento muito débil ainda, ao mesmo tempo que se vai retirar liquidez do mercado? Bom, existe o problema de agora, depois dessas compras sucessivas de títulos feitas pela Reserva Federal, da Reserva Federal agora ter em caixa esses títulos, uma quantidade imensa de títulos. São 2 trilhões de dólares, mas são 2 milhões de milhões de dólares. É um valor realmente muito alto. Existe a dificuldade de se diminuir isso gradualmente. Agora, o problema é muito mais... acho que é bom colocar em perspectiva. Acho que esse é um problema de menor dimensão do que exatamente o problema da crise financeira que aconteceu em 2008. Então, essas vendas podem ser feitas ao longo de muitos anos, por exemplo, e isso de alguma forma ser disseminado ao longo do tempo pela economia. E eu acho que é importante também lembrar dos limites do que a atuação do Banco Central pode fazer. O Banco Central pode colocar mais liquidez na economia, pode colocar mais moeda, isso de alguma forma pode ajudar o setor empresarial. Agora, o que realmente faz uma economia crescer é a facilidade das pessoas de ir de um setor para outro, das empresas inovarem, e isso que realmente faz uma economia crescer. E até aí o Banco Central já não pode atuar apenas indiretamente, talvez possa atuar. Só através de dar confiança aos mercados, não é? Sim, sim. Muito bem, voltamos já à conversa a seguir, a um curto intervalo. Fazemos uma curta pausa neste Comissão Executiva. Voltamos já a seguir. Até já. Diário Económico. Não perca nas bancas, de segunda a sexta, o líder na informação económica. Diário Económico. Está onde você decide. Todos os dias, no ETV, há Assembleia Geral. No primeiro trimestre do ano foram entregues 2.300 imóveis aos bancos. Os temas em destaque no mundo da economia são debatidos por especialistas num fórum aberto e interativo, em que os telespectadores são também convocados a participar. Assembleia Geral, todos os dias, às 17h10, no ETV. Há algum dos argumentos a favor das touradas, nomeadamente as tradições ou a questão da extinção do touro, que te convençam? Não, nenhum. Se fôssemos pelo lado das tradições, durante uns tempos era tradição também queimar pessoas no terreiro do passo. Quando estás triste, onde é que ficou o humor aí? Porque os humoristas também choram. Também. Já tive que atravessar situações complicadas. Mesmo a morte do meu pai e sabendo eu do sentido do humor que ele tinha, acabei, passados uns tempos, por usar isso numa edição do Homem que Mordeu o Cão, em que falei do possível regresso do meu pai do além. Achei que foi uma homenagem ao meu pai. Ele tinha um grande sentido de humor e ele ria-se daquilo que eu disse. Choca-me imenso ver aquilo para onde este governo arrasta o país. Aí está a favorecer quem não deve. Adorava que o Jerónimo de Sousa fosse primeiro-ministro, mas sei que isso dificilmente irá acontecer. Tanto que há muita gente que diz: Marco, às vezes não fazes humor político. Mas o que eu digo é
Eu disse piadas ao Passos Coelho à frente dele! Segunda parte deste Comissão Executiva, hoje fazemos o balanço do mandato de Ben Bernanke à frente da Reserva Federal Norte-Americana e vemos também os desafios que ficam para a sua sucessora, Janet Yellen, que toma posse dia 1 de fevereiro. Tofik, agora começo por si esta segunda parte. De que forma é que a retirada de estímulos à economia norte-americana, já foram três programas de retirada de estímulos à economia que agora começam a ser retirados. De que forma é que esta retirada vai afetar o resto do mundo? Com certeza que vai afetar, mas também na esperança em que o próprio crescimento da economia americana venha, de uma certa forma, compensar esta retirada, quer no interesse dos Estados Unidos, quer no interesse do resto do mundo. E, aliás, de uma forma quase correlacionada, quando começa o crescimento nos Estados Unidos, passando algum tempo, atinge a Europa, os países da triade. A preocupação maior neste momento está com os países emergentes, aqueles que são mais frágeis neste momento em termos financeiros, refiro-me a Turquia, a Indonésia, a Argentina, a própria Índia, neste momento tendo uma reserva em divisas que está extremamente baixa, o mercado financeiro está a cair, os capitais estão a sair, estão todos a regressar para o mundo ocidental, porque até o gap é que separava em termos de taxa de crescimento do mundo emergente e do mundo não emergente está a se reduzir e, portanto, há um ganho de confiança no mundo da triade e, portanto, há um regresso dos capitais. É provável que os países emergentes que tinham... É uma coisa que é muito certa, que nós não vamos ter novamente, pelo menos nos próximos tempos, taxas de crescimento a dois dígitos, como acontecia na China, portanto, isso vai deixar de acontecer. A própria Rússia, neste momento, não consegue passar dos 2%. A própria Índia está a baixar. A Turquia já não consegue ter a mesma performance. Tudo dependerá, obviamente, da paridade entre moedas. Eu sei que, por exemplo, no caso da Turquia, até houve uma intervenção do Banco Central Turco para tentar valorizar a sua moeda face ao dólar. Teve um ganho ligeiro durante um dia, mas no fim do dia o dólar voltou a subir novamente relativamente à lira turca. Eu acho que é um pouco imprevisível o que vai acontecer, não é? É um pouco imprevisível, porque este tipo de medida com esta dimensão de injetar inicialmente 85 mil milhões por mês, depois 75, 65. Isto é uma medida, por a primeira vez que é tomada com esta envergadura. Mas está a ser uma redução até lenta. A redução é lenta, mas de acordo com até com o cenário que eu vi hoje no Diário Económico, a redução vai ser total até o próximo mês de outubro. Se isto acontecer, o mês de outubro está aqui à porta. É obviamente tirar os tais 75 mil milhões que vão passar no fim deste mês a 65 mil milhões por mês da economia, com certeza que terá um grande impacto, não é? Portanto, não é lento, não sei se... vai ser rápida demais, que a própria economia está um pouco dependente desta injeção, desde 2008. Os mercados estão dependentes desta mesma injeção, apesar de ter havido um gentleman agreement entre os grandes bancos norte-americanos e a Reserva Federal norte-americana para que este dinheiro não seja utilizado para fins especulativos. Mas a Fed foi avisando várias vezes da sua intenção de começar a reduzir os estímulos. Sim, com certeza. Assim, ela não pode continuar com este modelo de uma forma indefinida, porque esta é uma medida que foi, claro, desde o início, drástica e temporária, para exatamente
exatamente ajudar a economia americana e a economia mundial a sair de uma crise financeira que teve, preciso não esquecer dizê-lo, teve a sua origem dentro da própria economia norte-americana. Agora, os americanos estão a levar isto muito a sério e a substituição do Ben, né, pela nova presidente da Reserva Federal, que vem da equipa do seu antecessor, vai ser assessorada na vice-presidência por uma pessoa que foi governador do Banco Central de Israel, não é? Durante muito tempo. Isso significa que já há uma equipa, digamos, muito mais especializada e com mais competências no sentido observar e estou convencido que não existe um plano, digamos, a longo prazo relativamente à atuação da Reserva Federal. Eu acho que vai haver uma atuação sistemática em cima dos acontecimentos à medida que esta injeção vai sendo retirada da economia norte-americana. E é isso que esperam dos bancos centrais? E os que esperam um pouco também dos bancos centrais. E os bancos centrais não são todos os mesmos, não é? Porque a realidade do Banco Central Europeu não tem nada a ver com a realidade da Reserva Federal norte-americana. Podemos comparar o Banco Central Britânico ao americano, agora o europeu é outra coisa. Jorge Farinha, porquê que sempre que os Estados Unidos espirram, o resto da Europa e o resto do mundo se constipa? Bom, é preciso ver que o dólar é naturalmente muito importante em todo o mundo, é moeda de referência. Muitos países utilizam o dólar, de facto, como referência para as suas exportações e, às vezes, para a própria moeda em circulação, em alguns casos. E, portanto, é uma economia que, de facto, consome muito, que importa muito da China, importa muito de outros países, que ainda tem uma grande dependência de petróleo. Que está prestes a perder a liderança de maior economia do mundo para a China. Estará, e o mundo é mesmo assim, ou seja, há ciclos. Há quem argumente, de facto, que o ciclo americano já atingiu o seu apogeu e estará agora a dar lugar a outros ciclos de outros países. Mas, de facto, é verdade, a economia americana tem uma força pela dimensão também dos seus mercados financeiros, portanto, há muito investimento estrangeiro nas bolsas americanas e, portanto, não somos nenhum país é indiferente àquilo que se passa nesses países. E, portanto, compreendemos que de facto, haja essa tensão redobrada na maneira como as pessoas olham para os Estados Unidos. E o que é que pode aqui interromper esta política de retirada de estímulos, que já se percebeu que vai ser 10 mil milhões de dólares por mês? O que é que pode interromper, o que é que pode mudar esta trajetória da política definida por Ben Bernanke e que será seguida por Janet Yellen? Sim, tudo indica que Janet Yellen seguirá uma política parecida com Ben Bernanke, porque ela está também na Reserva Federal há bastantes anos, portanto tem acompanhado perto as políticas e assumido também as políticas de Ben Bernanke e, portanto, não irá ter uma atitude muito diferente. Isso significa que há uma preocupação que ela já sinalizou com questões como o desemprego, em primeiro lugar, e também com o crescimento económico. E, portanto, este ritmo de redução dos estímulos irá seguramente ser moderado caso haja coisas como, por exemplo, uma drástica alteração, aumento do nível de desemprego, problemas a nível internacional, crise no Médio Oriente ou outras que possam pôr em risco, de facto, a sustentabilidade da economia americana e a manutenção de ritmos de crescimento, enfim, minimamente aceitáveis. Em relação à taxa de inflação interna dos Estados Unidos, que ainda está longe dos 2%, está nos 0,9%. Sim, está bastante longe. Há aqui algum efeito potencial que, se toda a liquidez que está no sistema começar a entrar numa fase de grande intensidade de crédito concedido, isso poderá tender a levar a um aumento da inflação. Isso será, porventura, uma preocupação, mas para já estamos a níveis bastante baixos e o que se quer prever ou evitar é que haja, de facto, uma deflação e, portanto, essa preocupação vai estar presente, seguramente. Mas não tenho dúvidas nenhumas que alguma confiança dos mercados financeiros, no sentido que se houvesse sinais de crise, estou convencido que Janet Yellen seria das primeiras a suspender o programa de redução das compras. E, portanto, o meu problema é um bocadinho diferente. Ou seja, quando nós vemos que há um balanço da Reserva Federal que aumentou em 2008 de 1 trilhão na unidade de contagem americana para, neste momento, 4 trilhões, há de haver algum momento em que aquele balanço vai ter que se reduzir. E reduzir significa a Reserva Federal fazer o contrário do que fez, que até agora tem sido compra, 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 agora menor compra, mas continua a ser uma compra de ativos. O problema que pode existir é quando a Reserva Federal quiser inverter o processo e começar a vender
Isso vai tender a levar a taxas de juros que vão subir, poderá ter efeitos laterais, não só nos Estados Unidos, mas também depois a nível de todo o fluxo de financeiro entre continentes, entre países. E essa é que é uma grande incerteza que acho que para já não se vai colocar, mas a longo prazo será seguramente uma preocupação. André Castro Silva, como é que se podem ultrapassar estes problemas que podem surgir exatamente destes estímulos dados à economia no futuro? Bom, eu acredito que o momento maior de incerteza agora, existe um componente de incerteza sobre como essas vendas agora de títulos serão feitas, mas existe uma incerteza sobre a atuação do Banco Central. E isso foi algo que existe menos consenso de ser positivo da atuação do Bernanke. Porque sempre se discutiu se um Banco Central deve ter poder discricionário ou se ele deve seguir determinadas regras de conduta para que não assuste os mercados, para que não haja incerteza sobre o que o Banco Central deve fazer em determinados momentos. E o que aconteceu é que, no momento de crise, pode-se esperar que o Banco Central tenha uma determinada atuação, como teve, só que essa compra prolongada por muitos anos e também a compra de ativos que antes não eram comprados, que principalmente esses ativos que têm um lastro com hipotecas, esses ativos não eram comprados pela Reserva Federal, passaram a ser comprados em larga escala. Então, o Banco Central começou a atuar de maneira diferente daquilo que se esperava. Se esse tipo de ação continuar a acontecer, isso pode gerar incertezas no mercado, porque as pessoas podem entender que o Banco Central pode tomar medidas, no fundo, surpreendentes ou algo que não esteja de acordo com o que se espera da atuação do Banco Central. Porque se as taxas de juros subirem ou descerem, mas de acordo com os mercados, isso é o que se espera, porque os mercados vão trocar informação e vão usar essa informação da melhor maneira. Pode ser até algo que se espere, que seja, inclusive, desejável, dado que as taxas de agora são as mais baixas, já desde que existem taxas, mesmo no período de guerra, as taxas de juros de títulos americanos estão mais baixas hoje do que as do passado. Então, já por um período muito longo. Então, pode ser que aumente, se isso acontecer de maneira normal, de maneira que os mercados atuem, sem problemas. O problema é se o Banco Central começar a atuar de uma maneira fora do esperado. Por exemplo, comprando títulos diferentes, ou então tentando, de alguma maneira, ter uma vigilância maior sobre os bancos. Por um lado, isso pode ser interessante. Mas, por outro lado, isso acaba por gerar mais incertezas no mercado financeiro, isso pode gerar outros problemas. E que os Estados Unidos e o mundo correm risco de uma nova bolha, por haver esse excesso de liquidez no mercado? Não sei, não, porque isso seria um problema diferente, porque o que aconteceu em 2006, 2007 foi um aumento muito grande de um determinado sistema bancário, um sistema de troca de ativos financeiros, que no fundo não eram entendidos e que os bancos conseguiram obscurecer esses ativos de maneira a dificultar a avaliação pelos investidores. Isso pode ainda acontecer no futuro, ninguém está livre de algo como isso. Agora, as condições de hoje são diferentes, então é mais difícil hoje um banco negociar títulos como antes negociavam, e principalmente títulos que as pessoas não sabem muito bem o que significam. Estão mais desconfiados agora? Sobre esse aspecto, sim. Tofik, com a crise financeira mundial, os bancos centrais tornaram-se num protagonista da economia, até das nossas vidas, se assim pudermos dizer. Que papel é que tinham antes e que papel é que passarão a ter daqui para a frente os bancos centrais? Vamos olhar no caso europeu, mais concretamente. O Banco Central Europeu. O Banco Central Europeu tem uma política completamente diferente da política norte-americana. Não pode ter intervenções para comprar dívida dos países diretamente. E lembro-me que o Mario Draghi, no ano passado, com duas afirmações muito simples, conseguiu acalmar os mercados, sem ter uma intervenção efetiva. Disse que o Banco Central Europeu fará tudo para salvar o euro, primeira afirmação. No dia seguinte, anunciou o OMT, isto é, a possibilidade do Banco Central Europeu comprar nos mercados secundários os títulos de dívida
dos países sob resgate ou eventualmente até num outro programa. De facto, isto foi o suficiente para acalmar os mercados e o OMT nem sequer chegou um dia a ser utilizado, até porque carecia da aprovação do Tribunal Constitucional Alemão e que, por sua vez, devia autorizar ou não o Bundesbank para aprovar esta medida. Daí que os bancos centrais, evidentemente, têm uma grande responsabilidade em termos, por um lado, da regulação, para evitar que os bancos venham a criar situações análogas àquelas às quais nós assistimos em 2008 e mesmo em 2007, quando muitos dos investimentos atacaram as fontes de matérias-primas e produtos agrícolas, criando problemas muito graves para os não produtores de petróleo, para os países que precisam até de importar alimentos para a sua população. E logo a seguir houve os fundos tóxicos, no fundo, que foi uma conversão, digamos, de créditos hipotecários dopados por um excesso de liquidez e por uma taxa de juros extremamente baixa. E, de facto, a economia é como um sistema biológico, não é? Quando há derrapagens, o próprio sistema vai criando mecanismos para pôr, digamos, a temperatura do corpo aos 36, 37 graus. São anticorpos do próprio sistema, que o próprio sistema vai produzindo. E penso que os bancos centrais têm que funcionar como uma espécie de termostato, no sentido de não deixar os indicadores se afastar de um determinado intervalo, com determinadas intervenções sobre forma, diria, quase farmacêutica, para resolver alguns problemas que o próprio sistema possa gerar. Mas o papel dos bancos centrais vai mudar daqui para a frente, ou de 2008 para a frente? Eu acho que o papel dos bancos centrais já está a mudar, porque a própria realidade da economia mundial está a mudar. Hoje praticamente tudo está exposto, a economia é sistémica, está todo interrelacionado, e um banco central tem que olhar não só para a sua economia, mas tem que olhar também para as economias com as quais está a interagir. Eu acho que, por exemplo, a Reserva Federal norte-americana nunca poderá ficar autista em relação ao que se passa na Ásia, o que se passa na Europa, o que se passa na América do Sul, porque qualquer alteração significativa que venha a acontecer neste país vai necessariamente influenciar a realidade da economia norte-americana e de para os outros países. Porquê que os G20 se reúnem, porquê que depois temos grupos mais reduzidos a se reunirem, exatamente para consertarem políticas, quando conseguem consertar. Agora, é certo que continuamos também um pouco naquela lógica de cada um a olhar para o seu próprio umbigo, mas, de facto, o caráter sistémico. Aliás, quando começaram a sair os capitais dos países emergentes, uma das preocupações de alguns bancos centrais é que estes países emergentes tomem decisões que permitem bloquear a saída de capitais, ou seja, travar a livre circulação de capitais, porque, no fundo, tudo o que estava a acontecer estava no pressuposto da livre circulação de capitais, que é, digamos, um dos aspectos fundamentais do fenómeno da globalização que estamos a viver e, digamos, deste novo modelo económico à escala planetária que está a se processar. Agora, os bancos centrais, cada um por si, eu acho, o Banco Central que vai ter que olhar muito bem para a sua política é o Banco Central Europeu, porque o problema do Banco Central Europeu é que está numa zona do mundo onde há muitas Europas. Temos países dentro da zona euro, países fora da zona euro. Dentro da zona euro temos países do sul endividados expostos, outros menos endividados, temos rácios completamente dispares, temos um país como a Itália que tem a maior taxa de endividamento, mas que está completamente autista à questão da austeridade. Portanto, o papel do Banco Central Europeu é extremamente difícil, até porque ele não consegue ter uma grande margem de manobra, porque um país como a Alemanha não
não deixa fazer, a questão da mutualização da dívida, a questão da diversidade cultural dentro da própria Europa, que acaba por influenciar mesmo as políticas monetárias. E daí que eu acho que, enquanto que a tarefa de um Banco Central britânico ou de uma Reserva Federal americana ou de um Banco Central japonês é muito mais facilitada porque tem uma autonomia bastante grande em termos de política, o Banco Central Europeu é o resultado de um conjunto de bancos centrais que entre as têm que chegar a um consenso para que sejam tomadas algumas decisões, decisões estas que são sempre difíceis de tomar, e estamos sempre também condicionados com eleições e coisas do género. Jorge Farinha, em relação às consequências desta retirada de estímulos, nomeadamente nos países emergentes que temos assistido nos últimos dias, com os bancos centrais da Turquia, da Índia, da África do Sul a subirem as taxas de juros de forma a combater de alguma forma a fuga de capitais e a desvalorização da moeda, a Fed pode de alguma forma ser culpabilizada deste fenómeno ou tem a ver com uma falta de ajustamento até dos próprios países emergentes a esta realidade? Eu acho que é um misto dos dois. De facto, é preciso ver que os próprios países emergentes, muitos deles, já se tinham queixado, de alguma maneira, também de alguns dos efeitos desta política de intervenção nos mercados de compras, porque há quem veja isso como uma medida também protecionista, não é? Porque isso tem efeitos depois em termos de potencial desvalorização cambial, que depois pode ter uma consequência na capacidade de exportação de alguns dos países, e portanto nunca foi totalmente pacífico, mas, de qualquer modo, havia um efeito muito positivo, que era de manter a economia americana a funcionar, e isso por si só também traz alguns efeitos positivos, não é? E, portanto, desse balanço... Também trouxe as próprias economias emergentes. Exatamente. Se isso significar uma tendência a prazo para que as taxas de juros comecem a subir e haja novos fluxos financeiros a voltar aos Estados Unidos, e se isso significar que a economia possa de alguma maneira arrefecer com consequências para os países emergentes, isso poderá ser um impacto bastante negativo, que, de alguma maneira, houve alguns indícios, a nível dos comportamentos recentes dos mercados financeiros, de que isso será uma preocupação. Não é? Mas, de qualquer modo, eu estou convencido que vai haver aqui algum bom senso por parte da nova responsável da Reserva Federal, no sentido de manter a situação sob controle, e sinais de crise a alastrar a nível internacional poderá ser um motivo para estancar um bocadinho essa redução drástica de intervenções nos mercados. Jorge Farinha, Tofik Rikvi e André Castro Silva, muito obrigada aos três pela vossa presença neste Comissão Executiva. É o ponto final. Nós voltamos segunda-feira com outro tema da atualidade. Contamos consigo. Até lá. Tenham um excelente fim de semana.